Foi? Faz tempo. Ah. 2000 anos depois. Oi galera, tudo bom com vocês? Então, hoje estou aqui com a minha madrinha. Coisa gostosa. Oi. Oi, foi mal. E hoje a gente vai fazer slime. Eu vou ensinar ela a fazer slime. É, então, eu não sei. vamos lá. Ó, aqui tem cola, glitter e água borricada. E potinho. É. Vai. Vocês sabem por onde começa? Acho que aquela cola. Então vai. Cola. Vai tudo isso aqui? Tudo. Eita. E mais outra. Então vai duas. Vai. Eu quero aqui. Espremer até Sério. sair tudo. Ei, Matheus. Olha o ratinho passando. Vai ficar famoso no YouTube, Matheus. Acho que já pode colocar outra coisa. É, depois esvazia mais. Agora a outra. Tá se acabando a coisa. Os bastidores. Não fica legal com glitter branco? Ah, pode até parecer, fica brilhante. Ela nem vai ser então. Se ela glitter dourado. Ô mãe, tá fumando, tá? Tá abrindo. Você pegou as colheres? Gente, peraí, fique aí com o vídeo para eu fazer. Agora vai, agora é o glitter. Tá, o meu é o branco. Eu vou bem pouquinho porque eu quero pôr mais no final. Quando ela já tiver. Senta, filha. Pouquinho? Mas eu vou ter que ser bastante, senão vai aparecer. Vai aparecer. Agora mistura? Igual? Você quer fazer slime? Quer fazer slime? Dá lá pra... Vem aqui um pouquinho. Agora mistura? Fica famoso. Ó. Ah, Filma aqui. Peraí, filma aqui, ó. Vai, peraí. Você quer tudo junto. Agora mistura. Mistura bem? Pode misturar. Põe aí. Mais bem pouco. Bom? Nem viu? Vamos colocar mais. Mistura. Eu tenho que esperar. Essa complicada é ruim. Não tá filmando? Então, a gente teve que pôr sabão em pó na água pra ver. E a dela já virou. Meu. Pode pegar um pouco. Mais isso, Dora. Oi.
Nossa, essa boca da Thalita tá linda. Tá melada. Ué, mas Agora fica mexendo assim? pode mexer, porque agora a gente vai mexer. Tá quente? Tá gelado. Agora, Fê, você tá fora das câmeras, meu eu querido. sei só que eu tô arrumando, peraí. Gente, tira essas moedas daí. Dá aqui pra tirar. Vai, Palu. Eu não sei. Fazer. Nunca tirou o juízo do povo. Ensina não, Thalita. E agora? Agora brinca. Mas ela vai ficar mole assim mesmo? Fica. 3 horas depois, né, filho? Que ela pirou. Não. Rapidinho. Fica comigo. Ele tem que arrumar. Oi? Tô ouvindo barulho da mesa, não da slide. Vai. E aí, deu certo? Deu. Deu. Então, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa seu like e se inscreva aqui no canal. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau, gente. Ai, eu não acredito que eu fiz